Hoje eu recebo a dupla de arquitetos, grandes amigos, Germana Gianetti e Fernando Hermani. Eles estão sempre aqui no programa apresentando projetos, mas hoje eles vieram cozinhar. E olha, pelo andar da carruagem, eu cheguei aqui agora, não, eles capricharam. O que vocês vão fazer, Germana? Nós vamos fazer uma salada de morangos e tomate seco e azeitona. Uma salada bem colorida, bem picante. Própria para o inverno, já que picante é mais que caliente, né, Fernando? É picante e afrodisíaca, né? Porque tem morango, tem pimenta, então é uma salada que tem uma mistura de sabores muito interessante. E aí, vai para o site, a receita completa, se para você não perder nenhum ingrediente. O que que leva essa salada? Isso aqui é porção para quantas pessoas? 8, 10? 8 pessoas. 8 pessoas? Isso. Então, tá aqui, é o queijo parmesão. É partido em lascas, né? O tomate seco. Tomate seco. Mas com o molho próprio dele, né? Então tem que ser aquele tomate seco que vem no azeite. Bem mesmo. Hidratadinho, bem hidratado, né? Isso. Os morangos picadinhos também em lascas. A pimenta calabresa. Tá dando pra ver aí, Edu? Azeitonas pretas. O importante é que essa azeitona não é qualquer azeitona preta, não. Ela fica boa com azeitona grega, que é a azeitona azapa. Isso aqui é... É um presunto de Parma. Mas a gente vai explicar como é que você vai tratar que ele ficou sequinho, né? Ele ele faz tipo um chip. Ah, põe no micro-ondas? Pode ser feito no forno ou no micro-ondas. Nós vamos fazer aqui no micro-ondas. Ele pode provar? Claro. Pode. Vamos lá. Eu adoro Parma. Isso. E aqui, desse outro lado, o que que temos aqui? Bom, o presunto natural. O manjericão. Salsa. Esse é o mini agrião. O broto do agrião, é o broto do agrião, é. Esse isso só para enfeitar, para finalizar a salada. Isso já acha para comprar em supermercado, acha. Germana? Acha? E o agrião também bem fresquinho, lavado. Ok, pode começar. Quem que vai começar? Você, Germana ou Fernando? Pode ser. Bom, primeiro nós vamos começar a fazer o molho, porque nós temos que deixar o morango, o tomate e a azeitona marinando por 30 minutos. Azeite, uma colher. São 3 colheres? Então hoje nós estamos preparando aí uma salada de agrião. Era na outra, né? Com morangos e... Uma salada como essa, a gente dispensa até o segundo prato, né? Eu vou passar isso para cá depois. Ela é muito boa. Isso aqui é redução de aceto balsâmico. Pimenta, eu sei que gosta de... Bom, então o nosso molho... A parte picante, por conta do Fernando. Então, recapitulando, o molho são 6 colheres de sopa de azeite extra virgem, 3 colheres do conde shake e 1 colher da pimenta calabresa. Nossa, é muito mesmo. É. Porque então, essa pimenta, ela é bem, ela tem bem. Presença, né, Germana? Vocês vão misturar bem. Fizemos o molho, nós vamos separar metade dele e vamos colocar os morangos para marinar na outra metade. Então vocês dividiram o molho e misturaram os morangos, as azeitonas e o tomate seco. Isso. Já com aquele caldinho dele também, né? É. Agora nós vamos deixar isso aqui marinando durante 30 minutos e vamos preparar o presunto. Que o presunto tem que ser assado, a gente tem que torrar, assar ele, né? Tá, e aí pra ele põe ficar numa assadeira crocante. Comum. Nós vamos fazer no micro-ondas, que também dá certo e que vai mais rápido, mais prático. É. Bom, agora nós vamos fazer a montagem da nossa salada. Fernando tá ali controlando o Parma, que tá no micro-ondas, já tem 3 minutos. Pode ir, Germana. Se você for fazer uma salada para um maior número de pessoas, você pode pegar uma grande travessa, um bowl grande e montar na mesma ordem que a gente vai estar fazendo aqui agora, tá? Mas hoje, até para ser melhor visualizar, nós vamos fazer isoladamente nos pratos. Então, inicialmente, a gente faz essa cama de folhas com o agrião.
Depois nós vamos jogar um pouco de tempero. Então nós temos aqui folhas frescas de manjericão e a salsa. Capricho também, né? É. Agora nós vamos pegar aquele resto do molho que ficou, que você dividiu, que eu dividi, e nós vamos jogar aqui para temperar as folhas, né? Nós vamos estar colocando aquela mistura que ficou marinada ali na os 30 seco, minutos, né? Os morangos e a azeitona azafa. E a azeitona azafa. Então a gente tira do micro-ondas, né? Olha só. Você vê que ele... Quantos minutos? Isso vai depender... Aqui no nosso micro-ondas deu uns 8 minutos para essa quantidade, né? Mas se colocar, de repente, 3 tirinhas... Em 3 minutos. Tem menos tempo. Uhum. Mas o segredo é ir controlando e aos poucos dentro. Ele vai fumar mesmo, vai soltar essa fumaça toda. O papel toalha vai absorver boa parte da gordura do presunto parma. Aí a gente espera esfriar um pouquinho, tá? Depois que ele esfria, ele vai ficar bem crocante. Então ele estando crocante, a gente vem e tritura os pedaços, né? Fazendo o que a gente chama dos chips de Parma. Isso é uma delícia com essa salada. A gente usa isso também como acompanhamento de massas. Fica uma delícia se fazer, por exemplo, um espaguete com molho branco. E só salpicar isso por cima já é um prato super sofisticado. Então, colorido. E aí você vai arrematar a salada com queijo. A gente vai usar bastante, né? A gente pega uma boa porção desse presunto de Parma para cada salada. Aí a gente vem com as lascas do parmesão, né? São lascas grossas que a gente tira do queijo com a ponta de uma faca e a gente finaliza depois então com o broto de agrião, né? E tá prontinho. E agora a gente vem com o molho. Com de shake. Faz uma decoração. Nossa, que linda! Hoje então, Germana Gianetti e Fernanda Hermani, arquitetos e amigos aqui do programa, trouxeram pra gente essa salada picante de morangos. Um, dois e já! Vamos lá? Nossa, que delícia! Vocês viram aí, para quem não conseguiu acompanhar o passo a passo, basta acessar o nosso site. É muito bom. Ela é muito boa mesmo. Muito bom. Lembrando a vocês, nosso próximo encontro é semana que vem. Sempre o programa inédito é sábado, às 19 horas, aqui na TV Horizonte. Eu espero vocês. Boa semana a todos.